Bem, gente, me conta aqui na Assembleia Legislativa, aqui no Espaço Democrático, aqui nesse lobby aqui, fantástico. Estou aqui com o Eduardo Maia, meu velho amigo. Tem história para contar e tem história para ser reconhecida. E quem reconhece, aliás, o povo de Minas Gerais reconhece todo o trabalho, toda a trajetória dele, através do deputado Antônio Carlos Arantes, né, que daqui a pouco eu vou conversar com ele. Parabéns. Muito obrigado. Eu já recebi a cidadania. Mas primeiro é o seguinte, antes de você contextualizar aqui o meu telespectador, você nasceu onde? Eu nasci no Rio de Janeiro, Paulinho. Ah, então Deixa eu pegar um gancho no velho amigo, mas é velho amigo mesmo. Eu me lembro que em 1985, quando eu me mudei para cá, no Retiro das Pedras, uma das pessoas, mas primeiras pessoas que eu conheci foi você. Estava lá os tempos da alquimia. Você era... Alquimia era o restaurante do Paulinho, que de repente pode ter te dado um gancho aí. Mas você chegou, depois de uma trajetória, você se intitula não como produtor cultural hoje, como... Eu sou um gastrônomo, eu trabalho com a gastronomia, eu divulgo a gastronomia através de projetos culturais, eu dou aula de gastronomia, eu vendo a gastronomia. Mas quando você aterrissou em Belo Horizonte, primeiro momento, foi? Então, eu sou um matemático formado em Londres e estatístico também. Aí, vou te cortar só um minutinho, porque a gente está mostrando aqui, está sendo montado ainda, porque a homenagem vai ser em plenário, mas aqui vai ser montada a sua história. De que forma? Então, nós vamos fazer uma história, vamos fazer a cronologia da minha vida aqui, através da gastronomia. Eu não sou um gastrônomo, eu tenho que falar sobre gastronomia. Tá. E exatamente o nome aqui dessa feira tem a ver com você também. Tem a ver, que é o nosso último projeto, é o nosso projeto atual, que está indo muito bem, que é o projeto Aproxima. Aproxima, tá. Então aqui tem várias barracas e cada uma vai contar uma etapa da sua vida, é isso? Exatamente. Nós vamos começar ali com a primeira, que é a barraca do Rio de Janeiro, onde eu nasci. Nós vamos ter pertences de feijoada. Tá. Mas não é pertences de feijoada, pertences de feijoada lá no Centro Culinário, que é a minha escola de cozinha. Depois eu fui morar em Brasília. Fizemos uma homenagem ao nordestino, que ajudou tanto na construção de Brasília. Nós faremos um baião de dois para o nosso coquetel. Depois eu pulei, passei parte da minha adolescência em São Paulo. Uhum. Em São Paulo, o sanduíche, como dizem lá em São Paulo, de mortandela, Cerati, que nós vamos utilizar. Nós vamos servir um sanduíche de mortadela fantástico de São Paulo. São Paulo, eu pulei para Londres, onde eu fiz a faculdade, aquela coisa toda. Vai ter barraca de Londres também? Não? Vai ter, nós vamos ter fish and chips. Nossa, representando Londres, fish and chips. Que quem está em forma vai sair de forma. O nosso amigo Jaiminho, lá do Barrocharia Gastropub, comandando a fritadeira. Cada um é uma pessoa. Cada um amigo. Que é um parceiro já da feirinha. O projeto aproxima, são amigos e tudo. E depois, terminando aqui em Minas Gerais, quando eu cheguei em 1985, nós vamos ter aqui a nossa linguiça. Essa Vurcha, que participa das feirinhas, representa os bares, né, com a trajetória de boteco, representa o Centro Culinário, representa toda a minha trajetória, a barraca de Minas Gerais. Teremos cachaçinha, frozen, bacana demais. Mas tudo depois da solenidade. Tudo depois da solenidade. Proibido servir antes. Eu, particularmente, estou morrendo de fome e não sei se você começou a sentir o cheirinho da feijoada esquentando. Estou sentindo. Não está matando. Mas vem cá, como é que é esse reconhecimento do povo de Minas Gerais através do Poder Legislativo? Sim. Ô, Paulinho... E do nosso Antônio, né? Deputado Antônio Carlos Arantes, quando ele conversou comigo alguns meses atrás, eu falei assim... Primeira pergunta que eu fiz, e eu vou falar isso hoje em plenário, eu peguei e liguei para o Luciano, que é o assessor dele, e falei assim, Luciano, quantas pessoas o deputado já homenageou? O deputado está no seu terceiro mandato, 10 anos aqui de Assembleia. Eu disse, será que ele usa isso como, né? Usa isso como uma arma política? Nada. Nada. Eu sou o terceiro homenageado, deputado. Hoje eu conheço bem e assim, eu tenho assim, sou extremamente grato e eu tenho certeza que ele homenageou de coração. E a palavra que eu mais escutei hoje, que mais me ligaram, que mandaram por e-mail, foi merecimento. Então, eu acho que eu ando merecendo falar uai agora de peito cheio, já que eu já sou cidadão honorário de Belo Horizonte, recebi já medalha de confidência do governador e tudo, e agora, fechando aí com chave de ouro, a cidadania de Minas Gerais. Tá, bem, é um reconhecimento dos amigos também. Não vamos pegar vários depoimentos aí, inclusive no nosso deputado, mas você deu aula aqui no início, né? Você tinha um espaço na Savassna, não é isso? Isso, eu tenho dois espaços, ainda tenho dois espaços, né? Chama Centro Culinário, eu também sou gestor da cozinha Escola Nestlé Mercado Central, lá no Mercado Central, é claro. Aí continuo dando um pouco de aula no nosso espaço, mas eu uso mais
isso como um laboratório, como um lugar de reunião, de relacionamento. Tá. Para fechar aqui, e esse projeto atual que eu tive no último encontro, foi no terraço ali... Casa Fiat de Cultura. Casa Fiat de Cultura, nos Jardins do Palácio. É, ele é itinerante, né, só para situar, porque muita gente não conhece quem está atrás. É itinerante, roda e reúne o que? Produtores? Isso, o projeto Aproxima é um projeto que o grande guarda-chuva, a gente quer, a nossa ideia é mostrar Minas Gerais para o mineiro, mostrar Minas Gerais para o brasileiro, mostrar Minas Gerais para o mundo. Você começa a preparar suas malas, que em abril do ano que vem nós iremos para Portugal, levando junto com o Mercado Central o projeto Aproxima. O que, que nós reunimos no projeto Aproxima? Produtores, chefes, cozinheiros, lojistas, Comida de boteco foi um balão de ensaio? Comida de boteco foi, me ajudou demais. Né? Mas trampolim aí. Foi um trampolim, foi fantástico. Eu tenho um orgulho imenso do Comida de Boteco. Desejo assim, sorte eterna. Mas eu vejo o Aproxima como um evento maior, um evento que abarca todos os setores da gastronomia mineira. Parabéns para você. Obrigado. Toda viu? A família, né? Você tem mulher? Sim, filho? A mulher. A Ana, sou casada há 28 anos, as duas filhas estão aqui também. Aliás, a Danila, minha filha, é a minha produtora. A Júlia, que faz todos os nossos projetos, que é a nossa arquiteta. A Ana dá os seus pitacos também. A família é super. Beijo para elas todas aí. Ok, obrigado, Paulinho. Prazer. Obrigado pelo parabéns. Carinho de vocês. Parabéns. Dália, Antônio Carlos, parabéns aí pela iniciativa, homenagear essa grande figura que faz parte da cultura, sobretudo gastronômica, né? E não foi à toa que você pensou entre os produtores aqui nessa área gastronômica o nosso homenageado de hoje, né? Sem dúvida, homenagear a gastronomia é homenagear o produtor rural que produz a comida. Se você levanta cedo e toma café, alguém trabalhou e trabalhou muito, suou lá no campo, e lutou para ter um produto de qualidade na sua mesa. E uma vitrine do Eduardo Maia, né? Bom de tudo, que aí vem o outro lado de cá, que é o lado do chefe de gastronomia, a pessoa que pega aquele produto nobre e faz ele ficar mais nobre ainda, dando ali os cuidados adequados e o trato adequado para que ele se transforme ali num produto realmente de qualidade, que ele seja bom para a saúde, e ao mesmo tempo que deu o prazer de comer algo diferenciado. Conversando com o Eduardo, ele ficou muito homenageado porque ele disse que você não é um disparador aí de títulos, não, que você seleciona realmente, né, a figura que merece esse reconhecimento do poder do Estado. O simbolismo de você homenagear uma pessoa, você tem primeiro, tem que ter história, né? Tem que ter uma história e tem que ter ali... Agregar conteúdo ao Estado. Né? Agregar conteúdo ao Estado. E quando você está homenageando Eduardo Maia, nós estamos homenageando o produtor rural, estamos homenageando o produto nobre, você está homenageando uma cadeia que gera emprego, que gera desenvolvimento, que gera renda e que gera prazer. Ok, parabéns. De qual região? Eu sou do sul de Minas, era a região do sudoeste de Minas, tem belos queijos. Manda um abraço para a turma aqui. Belos queijos, belos doces, bolos muito gostosos, um café maravilhoso. Então, meu abraço para a turma. Aqui, um abraço. Não vou ter que cortar, aqui está dando uma fome, aqui tem feijoada daqui a pouco, tem queijo aqui. É isso aí, então, prazer, parabéns. Mas eu sou lá de Jacuí e São Sebastião do Paraíso, moro lá praticamente nas duas cidades, nosso sudoeste mineiro. Meu abraço para todos lá. Prazer, obrigadão. Prazer é meu, obrigado. Obrigado pelo seu trabalho, pelo seu programa, que eu sempre que eu tenho a oportunidade, eu estou assistindo. Mas 27 anos aí. Obrigado, querido. A Assembleia representa os cidadãos mineiros, portanto, é o povo de Minas Gerais é que está conferindo o título de cidadão honorário ao Eduardo Maia, um empreendedor, um chefe renomado internacionalmente e que só traz orgulho para a Assembleia e para o povo mineiro tê-lo agora como cidadão de Minas Gerais. É uma justa homenagem. Minas confere a ele nada mais do que um reconhecimento de tudo que ele fez pelo Estado e ainda faz e fará certamente. É um conhecedor da gastronomia, nos brinda, né, diariamente com seus projetos. Hoje atualmente Aproxima, já houve o Comida de Boteco e apesar de Carioca da Gema, assim dizendo, virou um mineiro que aqui traz muito ao Estado, a Belo Horizonte propriamente,
E o que, como eu disse, acontece hoje é um reconhecimento por tudo o que ele fez, faz e fará. E só merece aplausos por essa homenagem, além do que, como amigo, é uma pessoa exemplar, de enorme conhecimento e que também faz jus a essa homenagem. Um homem que revolucionou os botecos em Belo Horizonte. Boteco antes era um lugar que não dava para levar a esposa, a filha, a namorada. Hoje o boteco é onde se discute política, conversa de tudo e com a família. É lugar da família hoje. Esse homem que recebeu esse prêmio.